Boa noite, família. Aqui é a Cláudia do Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Antes do conteúdo, vamos a mais depoimentos de queridos inscritos aqui no canal sobre o 1 minuto de cura quântica. O primeiro diz assim: Olá, quero agradecer a cura que tive com a cura quântica. Tinha batidas descompassadas no meu coração e depois do minuto quântico não venho sentindo mais nada. Muita e muita gratidão. Que coisa boa! Talvez fosse algo que te deixasse ansioso, que estivesse desalinhando o seu energético. Estamos felizes por você e igualmente gratos. O outro depoimento diz assim: Sobre 1 minuto de cura quântica, relaxei e agradeci por tudo. No momento não senti nada, mas quando terminou, senti algo que parecia quando a gente encostava na televisão de tubo antiga. Senti isso no corpo e um barulho de eletricidade. Agradeci e dormi. Olha que interessante. Você sentiu no corpo uma energia, não é? Uma vibração. Isso é muito interessante. E que bom que você tem esse sentimento de gratidão antes de dormir. Isso é muito importante. Ficamos igualmente gratos também pela sua experiência. Agora vamos ao conteúdo do vídeo de hoje, porque nós temos olhado ao nosso redor e temos visto o planeta não com os olhos tridimensionais, com o sistema falhando, os governos não se entendem mais, como as agendas não podem entrar em conflito umas com as outras, e agora é uma só, isso não muda o resultado. A grande elite tem resistido, fazendo de conta que nada está acontecendo e que não estão abalados, mas líderes têm caído aqui e ali como moscas, tanto externa como internamente, dentro do sistema. O que fizeram com o que era inerente à humanidade, seja em relação à economia, crises de saúde globais, conflitos bélicos, coisas que, ao longo da nossa história, tudo passa de uma grande distração, uma peça de teatro que precisa ser encerrada para que um novo espetáculo comece. É como pensam. Como um grande buraco negro, não pedem que confiemos neles, apenas agem. Dão ordens. Esse falso grande reset não é mais uma teoria, já que foi feito um vídeo oficial sobre ele pelo seu próprio líder e divulgado na Suíça. O líder disse: A crise de saúde global representa uma rara janela de oportunidade para refletir, reimaginar e resetar o mundo. Em que sentido, rara? Agora as crises têm vindo uma depois da outra. A humanidade segue acreditando estar livre quando na verdade está presa a cordas invisíveis. Está sendo guiada por falsas promessas, tipo uma renda única universal, saúde igualitária para todos, desaparecimento de preconceitos, ou seja, das diferenças em todos os sentidos, segurança para todos, erradicar a fome. Mas será que eles podem fazer isso mesmo? Podem. Mas qual será o preço disso tudo? Mais controle, obrigatoriedade nas coisas que agora você faz se quiser, futuras exigências, score social para todos, regras, regras e mais regras, tudo com a ajudinha das poderosas IAs. Até mesmo os bilionários estão preocupados porque são tão apegados às suas fortunas, não é mesmo? E abrir mão delas pode ser estranho. E quem abre a mão das suas fortunas, não pense que é uma alma boa. Apenas 2.153 pessoas em todo o planeta possuem as maiores riquezas. Seriam os tais pacotes de prosperidade, essa igualdade financeira prometida por um falso reset há muito tempo atrás?
e por uma espécie fora do planeta renegada? Se você assistiu a série Black Mirror, você vai entender esse ponto perfeitamente. Há um episódio onde as pessoas lutam tremendamente para conseguirem mais pontos através das coisas que fazem. Se fazem coisas boas, ganham mais pontos. Se elas fazem coisas desagradáveis, os pontos são retirados no celular. Então, o que é um score social? Você pode tudo, claro, de acordo com o seu comportamento. É como promessa para criança. Se você for bonzinho o ano todo, Papai Noel vai trazer um presente para você no Natal. Você terá uma pontuação e, se ela não estiver dentro dos parâmetros, você pode até não sair do seu estado ou sua cidade. Isso abrange também não poder conseguir bons empregos. Nós já temos um país asiático que pratica isso há um bom tempo. Eles prometem: não se preocupe, não haverá mais abate de animais, não haverá mais sofrimento. Vejamos. A nutrição global é importante, sim, mas grandes corporações têm investido na área da alimentação, tendo projetos de supermercados com IAs, como, por exemplo, uma rede americana que custou apenas 16 bilhões de dólares ao Bezos e só produz alimentos naturais e orgânicos. Portanto, a meta agora à humanidade é rethink, repensar, restart, reiniciar, resoul, realmar. Os escolhidos que governam o mundo representam as mentes daqueles que os colocaram lá. Você já pensou nisso? Desculpem, mas realmente, seja qual for a sua opinião politiquê, não vai importar nada. Eles querem apenas um que abra o Mar Vermelho futuramente, que faça um milagre e arrebanhe a confiança da população. O processo de despertar e a expansão da consciência nos mostram tais enganos e muitos pensam: ah, então é melhor desistir. Nunca seremos maiores do que eles. Eles mandam no mundo. Vamos mesmo em direção ao buraco negro. Sabe? A partir de agora, conhecimento é tudo. Não estamos mais aqui para cantar e aninar você com o seu sono. Estamos sacudindo seus ombros e dizendo: você precisa reagir. Os nossos processos já estão mudando de patamar. Essas ordens vêm do topo da elite, só são repassadas. Fora isso, são distrações, algoritmos, IAs. Nós somos a resistência da resistência porque a antiga resistência foi corrompida. Falaremos sobre isso na hora certa para vocês. Energeticamente, o nosso campo de visão, o nosso campo de ação é físico, mental, espiritual, psíquico. E essa expansão da consciência só vai aumentar se você der espaço para ela. Não podemos garantir a você que será fácil. No meu caso em particular, e eu gosto de dar exemplos pessoais para mostrar a todos que eu não sou diferente, que eu passo a mesma coisa que todos. O meu ambiente de trabalho é difícil. O ambiente de trabalho de muitos aqui pode ser mais difícil do que o meu. Por quê? Porque atualmente falta empatia na maioria das pessoas no mundo. Espiritualidade? Não. Nem espiritualismo. A energia é realmente pesada. É preciso coragem e estômago para conviver com quem não sabe o verdadeiro significado da palavra amor, mas sabem sorrir. Então, continuemos juntos, porque só assim, através do conhecimento que nos chega, através da esperança, confiança, através da nossa conexão com a fonte criadora, com o nosso eu superior, alcançaremos o nosso destino, sim. E respondendo a alguns que podem estar pensando agora: ah, só isso? Conhecimento? Então ficamos de braços cruzados enquanto eles fazem tudo isso?
Você quer iniciar um movimento? Inicie. Você quer fazer panfletos e começar a distribuir na rua para as pessoas? Faça. Mas dizemos, ainda não é a hora. Mas a escolha é sua. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e muita da verdadeira luz.